Fala aí galera, beleza? Tranquilo? Aqui é o Weberson, tudo bem com vocês, né? Então galerinha, trazer mais uma atualização aqui na nossa dashboard. A gente está fazendo uma série de atualização aí, provavelmente vai vir muito mais coisas ainda. E no vídeo de hoje eu vou estar mostrando para vocês uma atualização que a gente fez para refazer ali o arquivo de MasterSkillTree.txt ali do servidor. É um arquivo extremamente extenso e eu acredito que essa atualização vai fazer a diferença aí para vocês na hora de fazer essas configurações. Se você não é inscrito aqui no canal, já se inscreve, deixa o seu like, curte, compartilha, ajuda aí no engajamento, certo? Se você ainda não usa a nossa dashboard, quer comprar, o link de compra tá na descrição do vídeo. Se você quiser tirar alguma dúvida também, pode me chamar aí no WhatsApp, tá na descrição do vídeo. E bora pro vídeo. Galera, é o seguinte, MasterSkillTree, tá? Eu tenho aqui a MasterSkillTree do S4 e do S6, tá? S4 é um arquivo pequeno do S4, tá? Eu diria até que é fácil de entender ele, porque ele é pequeno, tá? E aí a gente tem o do S6, que não tem nada de pequeno. Extremamente grande, desorganizado. O nome das colunas não diz nada sobre o que cada coluna faz. Então assim, pra mim esse arquivo ele é bem desconhecido, ou seja, eu não entendo quase nada dele, tá? Eu espero que com a gente fazendo essa ferramenta apareça de fato aí mais impressões, ou seja, mais conhecimento nesse arquivo, para que a gente possa trazer mais coisa, né? Justamente para poder conseguir ajudar vocês a configurar isso aqui quando necessário, tá? Porque é extremamente tenso, grande e incompreendível nesse momento, tá? Então o que é a ideia? Refazer ele, né? Deixar ele mais organizado, tudo tabulado, no mesmo padrão. E aqui na frente a gente colocar pelo menos o nome das skills, porque aqui só tem o código, tá? Então isso vai ajudar muito vocês, vocês vão entender. Deixa eu fechar aqui. Vocês vão vir aqui em ferramentas do Muserv, ó, skill. E aí vai ter aqui, ó, refazer MasterSkillTree, tá? Vocês vão abrir essa opção. Aqui vocês vão ter duas opções, tá? S4, que eu já mostrei, um arquivo diferente. Ou Season 6 e 8. Que é esse aqui, ó, tá? Eu vou fazer primeiro com S4, selecionar, ó, área de trabalho, MasterSkillTree, vai puxar para cá, né? Já com o nome da skill, ó. Caso vocês queiram fazer alguma alteração aqui também, vocês podem, mas eu não acho muito viável porque o espaço é muito reduzido, tá? E não, mesmo que eu colocasse aqui em tela cheia, se fosse o caso, para ajudar vocês, acho que mesmo assim ainda não seria tão interessante. Pelo Notepad++, você consegue dar zoom, fica mais legível, acho que fica mais fácil. Vamos criar aqui. O da S4 ficou dessa maneira. Agora, com o comentário, você sabe que o 300 significa isso. Eu acho que agora fica muito mais simples a gente trabalhar em alguma linha, sabendo a que se refere, né? Porque antes você até poderia saber, mas você teria que fazer consulta, não seria algo tão prático como está sendo agora, tá? Na frente já com tudo organizado. Obviamente a gente não tem noção ainda do que fazer ainda nesses valores, né? Como eu disse no começo do vídeo, se aparecer alguém com conhecimento e quiser compartilhar, a gente vai agregando aqui, né, coisas para facilitar para vocês o processo de edição. MasterSkillTree é chato, né? Normalmente quando o MasterSkillTree está tipo assim, desbalanceada, você não consegue configurar PVP, ou seja, aí você tem que desativar, enfim, dá canseira. Voltando então, vamos fazer aqui com o nosso Season 6. Aqui eu mudei o nome só para ter os dois arquivos, tá? Mas no servidor, os dois têm o mesmo nome, tá? Dá um abrir aqui. É similar ao outro, né? Você tem todas as colunas aqui disponíveis e o nome, tá? Vou dar um make.txt aqui para estar mostrando. E aí você tem dessa forma, tá? Aqui, né, o arquivo acabou que ele ficou até um pouco mais extenso ali na largura, devido os nomes aqui das colunas ser grande e os valores aqui também não ajudar muito, porque tem muito valor grande. Então, para manter isso aqui mais organizado, eu preferi dar dois tab em vez de um só, tá? Mas, de todo jeito, ficou muito mais organizado. E da mesma forma, a gente tem aqui no final o que cada linha dessa representa de fato, tá? Eu espero que essa ferramenta ajude aí vocês a conseguir melhorar esse arquivo, porque é um arquivo bem complicado. Galera, o vídeo de hoje vai ficando por aqui, né? Uma série de vídeos aí bem curtos, com ferramentas bem intuitivas também e fáceis de usar. Obrigado aí por você que assistiu até agora. Até o próximo vídeo. Fui!